Aí pessoal, meu carro tá fazendo um barulho, mas aí eu já sei de onde é que é. Aconteceu algumas vezes aí. É esse kart aí. Essa parte aqui, ó. Tá encostando bem no escapamento. Quando chega na subida, começa a fazer um barulho de trepidando, ferro batendo, algo do tipo. Então o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que desentortar esse kart. Sempre quando eu passo em rua de terra, onde tem muitas pedras, muitos altos e baixos, esse kart entorta. Eu preciso forçar ele para baixo para não encostar mais. Então eu uso uma barra de ferro, encaixa aqui e força. Aí ele dá uma afastada. Aí ele se afasta e para de fazer barulho. Se eu for de novo na rua e bater essa parte, é o mesmo barulho novamente. Eu vou fazer um vídeo também falando sobre essa coifa homocinética aí. Ela tinha rompido e foi feita a troca. Eu vou falar mais ou menos as peças que foram tiradas para chegar até ela. Então fica para uma próxima aí.